colocou na parede. Jogada de mestre, cara. Ó, cara, eu vou te falar com você uma coisa. O Marcos Braz, esse também tem muitos prós, né? Contra, né? Mas tem uns prós também. E esse é um dos... Vou botar pra baixinho. Porque falar do Marcos Braz não pode muito ficar exagerando. Mas a verdade é que gente, chama-se potencial construtivo. É uma das palavras que mais a gente está ouvindo no momento. Potencial construtivo. É a situação do Vasco da Gama conseguiu. E para conseguir esse potencial construtivo... Vamos por etapa. O que é potencial construtivo? O Vasco da Gama, por exemplo, tem o estádio São Ratuário. Vou falar sério, não. São Januário. E eles queriam uma verba do governo do Rio de Janeiro para reformar o estádio e alegar o potencial construtivo da localidade. O que é o potencial construtivo? Com a reforma de São Januário, a vizinhança seria mais valorizada, as creches, as escolas, as ruas, as avenidas, os comércios, tudo ficaria melhor e o próprio governo também ganharia com isso. E sim, o governo aprovou 500 milhões de reais para o Vasco reformar São Januário. E o Marcos Braz é um dos vereadores e colocou sim. Ele também aprovou a reforma, mas ele falou, olha, quando o Flamengo for ter o seu estádio, eu precisar, eu também quero o sim de vocês. Então agora o Flamengo já se apega no seguinte, se o Vasco conseguiu 500 milhões para reformar São Januário, a ideia do Flamengo é conseguir no mínimo 1 bilhão nesse potencial construtivo para a construção do estádio próprio do Flamengo. Gente, eu não estou falando do terreno, estou falando do Flamengo já ter o terreno, e daí esse dinheiro vai vir no potencial construtivo para que seja feito o estádio, para a construção do estádio. Então foi uma jogada de mestre do Marcos Braz, sim. Que agora todos os vereadores estão meio que ali na mão dele, porque ele aprovou o sim. Então agora todo mundo tem que dar o sim para ele também. E sim, se o Vasco conseguiu ali sim, 500 milhões, o Flamengo merece um bilhão, né? Até porque aquela área do gasômetro já era uma área que já estava morta. O Flamengo ali vai fazer um estádio, vai ser tudo... Cara, vai... O potencial construtivo ali será um absurdo pro município e pro governo do Rio de Janeiro. Então, jogada de mestre, cara. Parabéns aí ao Marcos Braz, hein, cara. Dá parabéns ao Braz, cara. Brincadeira. Você dá parabéns ao Braz ou não? Comente, quero saber o seu comentário, ele é muito importante. Um beijo. Com Deus, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha. Não se esqueça, o principal mega é show. Mas Deus é mais, tamo junto, nação.